Sr. Mateus, a gente vamos para o lugar mais, sabe, talvez o mais importante daqui da freguesia de São Pedro de Nortes. O senhor conta-me uma história, não é história que isso é o que a gente está a ver, o que vai ver, daqui da Senhora de Pronto, mas com a dedicação à nossa colega que está no Brasil há 40 e poucos anos, 40 e tal anos, que ninguém vai ver aqui. Já que é assim, portanto, este é o seu historial, mas é uma história verdadeira. Portanto, quando se fez aqui a ermida da Senhora de Pronto, cortava-se a pedra em Corre de Bois, e a pedra era colocada no princípio do caminho que dá acesso. E durante a noite a pedra aparecia, pedra a pedra, a rebolar pelo caminho abaixo. Mas as pessoas nunca se aperceberam que era que Nossa Senhora queria fazer a ermida no sítio que está hoje. E no outro dia da manhã a cortar vinha a pedra para cima outra vez, que era para fazer a ermida rente à estrada regional. E no outro dia da manhã a pedra não estava lá. Então começaram a vigiar umas pessoas, uns homens, começaram a vigiar e senti era a pedra a rebolar pelo caminho abaixo e duas lujinhas. E a pedra parava no sítio onde está hoje a ermida feita. E houve uma senhora que prometeu a cortar a água daqui de um fontenar que ainda hoje existe aqui, chamada Lazeira. Morava ali naquela zona da Lazeira, onde tinha ali umas 10 ou 12 casas. Eu só tenho 3 e não são moradias, tem uma que é de aluguer, as outras são de lavradores. E ela prometeu a cortar a água para abastecer os mestres, fazer o cimento, não, era borra e mescla. E estava já cansado e pedia a Nossa Senhora que se a água podia arrebentar mais perto. E a água veio daquela zona da Lazeira e veio para aqui, que chama-se o Pocinho de Nossa Senhora de Pronto. E daqui ela que cartava a água para a ermida. Depois da ermida ter já com um metro, mais ou menos um metro de altura, ela já estava cansadíssima e pedia a Nossa Senhora se a água podia arrebentar mais perto possível da obra, e a água arrebentou na parede, estava lá a água a correr, ainda hoje está lá o sinal, um sinal que tem um símbolo onde a água aparecer na parede. Depois da obra feita, a água desapareceu e está na rocha, e eu por acaso já fui lá a ser nascente, que é uma nascente de água, não tem nada a ver com a água que nós bebemos, e que nós nos lavamos e que nós fazemos comida, uma água totalmente diferente, totalmente diferente. Quem beber gasosas, uma bebida chamada gasosa, aquela água é a mesma coisa que seja gasosa. Por acaso ia lá, abrimos um acesso para isso, mas agora não se entra lá porque caiu as quebradas na altura das cheias, houve um temporal e caiu as quebradas, o acesso fazia-se. Se eu tinha junta de freguesia ainda, tinha feito um acesso para lá, que ia lá muita gente buscar água. E então, o que acontece? Essa senhora e a ermida foi feita da maneira que estava de antes. Agora, a ermida foi feita no sítio onde Nossa Senhora disse que era para ser feita, de onde a pedra parou. E nunca mais se mexeu com a pedra, nem para cima nem para baixo, e fizeram a ermida. Mas a ermida não é a ermida que temos hoje, vocês vão ver. Daqui a um quarto de hora, 20 minutos, vamos daqui do Pocinho para a ermida. E quem conhecia a ermida como vocês conheciam quando estiverem cá em crianças, rapazes, já rapazotos, vão ver, vão imaginar o que era a ermida de antes, o que era a ermida hoje. E os acessos, tudo asfaltado, a via sacra, desde a primeira queda até a morte do Nosso Senhor. Toda essa via sacra e o caminho foi tudo o Mateus quando estava na junta que resolveu, e a ermida da maneira que está hoje, e o acesso aqui ao Pocinho também foi o amigo Mateus que está aqui falando com vocês como presidente da junta que resolveu fazer, e isso está feito assim como a nossa igreja, o parque de estacionamentos, o jardim, o recinto desportivo, tudo isso, o Teatro do Espírito Santo, não existia nada disso, também se fizeria e firmou o Teatro do Espírito Santo. Fica ali para a loja da Sra. Marquinhas, de 20 metros à frente da loja da Sra. Marquinhas. Quiserem ver, aqui o amigo António vai firmar e manda para vocês, está bom? Um abraço, tudo bom. Qual é a altura que eles fazem essa festa aqui? Fazemos aqui a festa todos os domingos da quaresma. Todos os domingos das quaresmas temos missa aqui às 3 horas.
Não há missa na igreja paroquial. A missa dominical é aqui às 3 horas, que é às 3 horas é a hora do padecimento no Senhor. E nós fazemos a celebração da missa aqui. Os cantos romeiros, a gente costuma fazer no primeiro domingo da quaresma, a gente sai na segunda semana da Romaria, a gente temos a missa aqui e a capela, os cantos, a capela em si, as catequistas, as crianças da catequese, e então no primeiro domingo a gente está a cantar a missa, os nossos cantos dos romeiros. Está o organzita, que toca o órgão, e às vezes é uma orquestra com a banda da música. E é que vê para lá para a frente a regia e fazer os tom, os cantos e isso tudo, faço isso tudo. E assim, e agora estamos todos, está tudo modificado. Assim como o caminho da Rachão. O caminho da Rachão também era uma porcaria. E está tudo asfaltado, por causa, e também combinei com a Cetal Arquiteto fazer a asfaltagem e o alargamento do caminho da Senhora de Prado, da maneira que está hoje, e o da Rachão, que vai sair à Lumba da Cruz de Simba. Tudo asfaltado. Quer dizer, eu beneficiei São Pedro e beneficiei a fazenda. Está bem? Quer dizer, fiquei tudo asfaltado e tudo lá, não tinha caminhos em condições. Está bem?